Olha, uma última informação, o Estatuto da Guarda Municipal de Maringá foi aprovado. O regulamento, o documento regulamenta o trabalho dos agentes. E a questão tão polêmica do porte de armas, será que entrou aí nessa regulamentação? Vamos ver, pode rodar. Há 8 anos na Guarda Municipal, o GM Aarão aguardava ansioso pela aprovação do Estatuto. Uma garantia para ele e os colegas de trabalho. A aprovação do Estatuto ele é importante porque ele assegura o nosso plano de carreira, né? a galgar nossos estágios dentro da profissão, ele dá um patamar de salário. O Estatuto foi aprovado por unanimidade. Todos os vereadores foram favoráveis. A solicitação dos guardas era de que as emendas fossem retiradas, o que foi atendido pelos parlamentares. Apenas algumas mudanças no texto foram realizadas. Houve a proposta de 12 emendas, mas para que não houvesse atraso no envio do projeto, todas as emendas foram retiradas e apenas um substitutivo na primeira votação foi aprovado. Esse substitutivo era apenas de redação, corrigir 2 ou 3 palavras que precisavam ser melhoradas para não dar um entendimento diferenciado. As novidades na proposta se referem à hierarquia, plano de carreira, jornada de trabalho e o salário. De acordo com o secretário Antônio Roberto dos Anjos Padilha, o limite de idade para ingressar no quadro foi estabelecido entre 18 e 35 anos. O efetivo terá a obrigatoriedade de 20% de mulheres. O salário inicial será de R$ 2.600, com mais 30% de periculosidade para quem se qualificar e mais o adicional noturno. Foi feito os impactos, inclusive, na paridade em relação àqueles já aposentados em relação aos guardas patrimoniais e uma previsão orçamentária com a Fazenda, que deu parecer no sentido que tem aporte financeiro para que seja implantado a questão salarial dos guardas depois de aprovado o estatuto. Atualmente são 126 guardas e 153 patrimoniais. Com o passar dos anos, o número de guardas que trabalham em espaços fixos deve diminuir, chegando a 20% do quadro atual. A formatura da primeira turma da Guarda Municipal acontece agora no fim do mês. No início de junho, outros 30 homens iniciam o treinamento. A expectativa é de que, até o fim do ano, 50% do efetivo esteja trabalhando armado nas ruas de Maringá. É muito importante saber que a gente tem o apoio da comunidade de Maringá, né? E efetivamente uma guarda armada se traz mais segurança, tanto para o agente que vai efetuar o trabalho, quanto para a população. Ah, eu sou favorável à guarda municipal estar armada, sim. Por quê? Ah, é bom para a nossa população aqui, né? É preciso ter alguém que dá suporte e conduza as pessoas a praticar o bem.